MC Salomão, a tropa do mano presidente, tá ligado? Tamo junto, conexão é só, é 17 anos de paz da mineira, tá ligado? 17 anos, não é 17 dias, 17 semanas, 17 meses, tá ligado? É 17 anos de paz que nós travou essa guerra contra o comando vermelho e prendemos a mineira e trouxemos a paz pro morador, tá ligado? Liberdade pro mano presidente, liberdade pro mano presidente. Esse é o 2P do Dedê. Uns anos atrás, oi lá no centro, houve guerras de batalha com a cambada de otário. Foi quem sempre peidou na bala. O mano pisou o pé e firmou o pé no chão. 2007 foi o ano em que expulsamos alemão. Hoje a mineira tá paz e o bonde fortemente armado. Tamo junto, pequeno mestre, tamo junto, alô danado. Tamo junto, ai rei Davi, fundamento é o paizão. Bate palma para Jesus, 17 de facção. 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 Tamo junto, vitorioso. Tamo junto, alô, Mengão. Filha é estilo Takas. Botana é o melhor. E se eles tentar aqui, eles vão ganhar rajada. Tá muçulmano, limão. Teca de meoto, menor sua vida. Fundamento é o meu mano. Tamo junto, mano, P3. Essa é a quadrilha do danado. Matou pitbull, foi com aquele G3. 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 Acabou a sopinha, acabou a escola. A mineira é do palhaço. Nosso bonde tá avançando. É muita paz. Tamo aqui 17 anos e nunca mais. Alemão vai pisar aqui. Esse é o 2P do Dedê. Eu tô pedindo a liberdade pro mano Zorro. Tô mandando aquele alô para o bonde do morro. Alô filho, alô TK, o cabala e o Jeff. Adi da balugina, o DG o caboclo. Xerio o temor, o P3 do Boldin. Mas juntaram foi vários homens pra tentar que não morra. Mas o recado foi nem chegou na comissão. Eles tentaram, mas não arrumou não. E a tropa do presidente não tem bala contra. E se eles tentar, o bonde bota a chapa quente. Tu vai escutar o podcast do presidente. Tem a KTM4 e o G3 do Dato. Demão no mesmo pique de acasão destravado. Não dá pra ninguém. 17 anos, nosso bonde tá aí na pureza somando. Vários amigos, a gente tá caminhando. Pela aliança, o DD VJ passado. Cinturão tá formado, centro da cidade. A resistência é a gente, eles tá ligado. Se eles querem caô, eles vai ter. Que a mineira 17 anos é TCP. Se eles querem caô, eles vai ter. Que a mineira 17 anos é TCP. Se eles querem caô, eles vai ter. Que a mineira 17 anos é TCP. Tem que aturar, tem que aturar. O bonde tá pedindo liberdade já. Tem que aturar, tem que aturar. O bonde tá pedindo liberdade já.